gato, vamos a mais um Refletindo com GRP. Bom, meus amores e amoras, chegou o carnaval. Ô jardineira, por que estás tão triste? Mas o que foi que aconteceu? Foi a camélia que caiu do galho, deu 2 suspiros e depois morreu. Vem, jardineira, vem, meu amor. Fique triste que este mundo é todo seu. Tu é muito mais bonita que a camélia que morreu. Chegou o carnaval, meus amores e amoras. E aí, GRP? E aí que pessoas felizes agradecem pelo que têm. Pessoas infelizes reclamam pelo que falta. E ainda por cima, pessoas frustradas cutucam os outros para talvez, se sentirem um pouquinho melhor. Eu, GRP, eu gosto de ver pessoas felizes, nem que isso custe a minha felicidade. Pessoas felizes me dão alegria, paz, e é disso que eu preciso e que o mundo precisa também. Façam as pessoas felizes e sintam o sabor adorável da alegria, esse sentimento místico que faz parte do carnaval. Mesmo que você goste de ficar em casa, dormindo no feriadão prolongado, ou você goste da folia, o importante é ser feliz. Hoje teremos um relato impressionante, aonde a nossa escrita ganhou uma amiga inusitada. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi enviado pela minha escrita Alcântara Coelho. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que vou contar para vocês, seus inscritos, agora, aconteceu comigo no ano de 1970, no interior de Manaus. Meu nome é Catarina, mas sou conhecida nos dias atuais como Alcântara, que é um dos meus sobrenomes. Na época do relato, eu estava com 15 anos de idade e acabei fazendo amizade com uma menina que se chamava Gioconda. A família da Gioconda morava no sítio próximo ao meu sítio. Eu não ia na casa dela. Era a Gioconda que frequentava a minha casa. Éramos amigas desde os 5 anos de idade, pois a mãe da Gioconda comprava leite que a minha família produzia. Bom, GRP, o único contato que a minha mãe tinha com a mãe da Gioconda era esse: a compra e venda do leite. E após a mãe dela comprar muitos leites da minha mãe, a mãe da Gioconda disse para minha mãe que a Gioconda queria ser minha amiga e de vez em quando queria brincar comigo. Minha mãe aceitou que a Gioconda viesse brincar comigo. E aí nasceu a nossa amizade. Gioconda não falava sobre a família dela e parecia que ela sentia muito medo do pai. Quando dizia que o pai iria chegar de viagem, ela ficava muito nervosa e eu senti isso nela. O pai dela viajava muito, mas fazendo o que, GRP, eu não sabia dizer. Íamos ao grupo escolar juntas. Tinha uma professora que dava aula na vila próxima e naquela época, no Cafundó do Judas, onde morávamos, somente ia à escola quem queria ir, não era uma obrigação ir na escola. Muitas pessoas iam somente até segunda série. Eram outros tempos, GRP. Hoje, claro, tudo mudou. Na época, íamos a pé até a escola e voltávamos a pé sempre juntas. eu e a minha amiga Gioconda. Só que quando Gioconda completou 14 anos de idade, ela se afastou de mim, do nada. Eu não consegui entender nada e cheguei a perguntar para ela várias vezes o que estava acontecendo. Só que ela nunca me respondia. Durante um ano, ela me tratou friamente. E num certo dia em que eu tinha ido a uma reza com a minha mãe e meu pai, algo inusitado aconteceu. Quando estávamos voltando da reza, um bicho horrendo se posicionou no meio da estrada de terra. Aquilo ficou parado e, do nada, deu um uivo pavoroso. Em seguida, se enfiou no capim alto do outro lado da estrada de terra. Tudo aconteceu muito rápido, mas eu e a minha família pudemos ver perfeitamente o que era aquilo. Aquele ser tinha pelos marrons, olhos amarelos brilhantes, a cara era... Eu sei que vai ficar difícil alguns escritos seus acreditarem, mas a cara era de um cão com traços de um ser humano. E aquilo tinha seios. E mesmo sendo um cão, lembrava muito uma mulher. Meu pai parou a carroça e pediu para que a minha mãe pegasse o facão na mão. Só que ele decidiu virar a carroça GRP na estrada de terra e voltou para o sítio aonde tinha acontecido a reza. Não seguiu o caminho para casa, pois, segundo meu pai, se passássemos ali, aquele bicho ia nos atacar. Eu, chorando, me lembro de perguntar para o meu pai que bicho era aquele que ia nos atacar. Meu pai respirou fundo e disse para mim: minha filha, esqueça o que você viu. Nem eu consigo acreditar no que eu vi. Meu pai só me disse isso, GRP. E o que meu pai falava era lei. Não tinha questionamento com meu pai, não. Bom, meu pai ficou nervoso, minha mãe desesperada, eu chorando, meus irmãos então nem se fala. Fomos acolhidos no sítio onde a reza tinha sido realizada e passamos a noite lá. Meu pai conversou com o dono do sítio no particular. Eu não pude ouvir a conversa. Se eu ouvisse, ele me daria uma surra daquelas. Como eu disse acima, eram outros tempos. Tínhamos que respeitar os mais velhos. E assim que o dia amanheceu, seguimos para o nosso sítio, sem dar uma única palavra sobre o assunto. Quando eu e Gioconda completamos 15 anos... Veja bem, GRP, eu fazia aniversário em junho e a Gioconda em julho, um mês de diferença. Meus pais eram pobres, não tinham condições para fazer festa para mim. Minha mãe fez um bolo de fubá e eu fiquei tão feliz. Em agosto de 1975, eu e a Gioconda fomos convidadas para uma festa de aniversário de 15 anos de uma amiga que ia no grupo escolar com a gente, no sítio do pai dela. Essa nossa amiga, GRP, iria dar uma baita festança, já que o pai dela tinha boas condições financeiras. E eles resolveram fazer uma festa para a filha. E tanto eu quanto a Gioconda fomos convidadas. Mas nessa época, GRP, a Gioconda já não andava mais comigo. Então, meu pai me levou de charrete e não sei quem foi que levou a Gioconda. Desconfio que seja a mãe dela. Lá na festa, Gioconda se aproximou de mim do nada e disse para mim: preciso falar com você no particular, Catarina. Eu virei para ela e falei: eu não tenho nada para conversar com você, Gioconda. Você não é mais minha amiga. Me menosprezou. E agora, do nada, você quer conversar comigo? Gioconda então me disse: se você quer saber o motivo de eu ter me afastado de você, você precisa vir comigo e vamos conversar. Se resta algum sentimento de amizade em anos de convivência entre nós, você não vai me negar isso. Senti que Gioconda estava mudada, GRP, parecia que ela não era mais a mesma pessoa. Eu não sei o que tinha acontecido com ela, mas eu sentia que algo tinha mudado a Gioconda totalmente. Sabe quando você conhece a pessoa há anos e do nada a pessoa muda da água para o vinho? Eu perguntei para Gioconda: e aonde vamos conversar? Ela disse para mim: vamos para a parte de trás do sítio, aonde fica o curral das vacas. Como a festa dessa nossa amiga estava acontecendo na parte da frente do sítio, fomos para a parte dos fundos do sítio. Assim que chegamos no curral, a Gioconda pediu para que eu me sentasse ao lado dela, em cima de um monte de feno. E aí ela disse para mim: O que eu vou contar a você agora poderia custar a sua vida. Eu, sem entender nada, questionei: como assim poderia custar minha vida? E a Gioconda continuou: eu sou uma fêmea do lobisomem. Eu, ainda sem entender nada, virei para a Gioconda e falei: isso seria algum tipo de religião? Eu era bicho do mato, GRP. Naquela época, tudo era em torno de algum dogma religioso. Minha amiga, rindo, disse: vindo de você, santinha da Igreja Católica, isso não me surpreende. A amiga começou a rir muito, GRP. Muito mesmo. E olhando ela rir, até parecia que eu tinha ganhado minha amiga de volta. Gioconda parecia a mesma Gioconda de antes. Eu até sorri ao sentir a sensação que minha amiga tinha voltado. Aí, ela ficou séria e me falou: eu me afastei de você devido a eu ser uma fêmea do lobisomem. Eu fiquei olhando na cara dela sem entender nada e ela continuou: você já ouviu falar de lobisomens, não ouviu? Eu parei, pensei bem e falei: meu avô, algumas vezes, já contou algumas histórias sobre um bicho assim. E o meu pai sempre briga com o meu avô toda vez que ele tenta tocar nesse assunto, pois para o meu pai esses bichos não existem. Então Gioconda me disse: esse bicho existe sim, minha amiga, e você viu um bicho ano passado na estrada de terra, quando estava acompanhada dos seus pais e dos seus irmãos, não viu? Eu na hora gelei, só de lembrar do bicho que eu tinha visto. E aí eu falei para Gioconda: sim, eu vi. Como você sabe disso? Então ela me disse: aquele bicho que você viu, sou eu. Eu, chocada, com a boca aberta, fiquei olhando para Gioconda perplexa e ela continuou: minha mãe, quando permitiu que você fosse minha amiga, sabia bem o que estava planejando. Eu não sabia a princípio os planos da minha mãe, mas com o tempo eu vinha saber. Só que o erro da minha mãe foi que ela não percebeu que, apesar de sermos canídeas, somos diferentes uma da outra. Meu pai é um ser maligno, eu tenho muito medo dele. Minha mãe é meio termo, nem boa nem ruim. Pende para o lado que mais convém. Mas eu tenho um coração bom. Eu me sinto peixe fora da água. E a minha mãe diz que eu sou como a minha avó paterna, que tinha piedade dos seres humanos. Foi aí que eu criei coragem e disse para Gioconda: se você era aquele bicho que eu vi na estrada de terra, quer dizer que os seus pais também viram bicho? Minha amiga riu e falou: sim, somos canídeos. E seres humanos comuns nos chamam de lobisomem ou fêmea do lobisomem. GRP, não vou colocar o termo lupina, porque não foi esse termo que ouvi da boca da minha amiga. E faço um adendo aqui, pois eu escutei essa palavra canídeos em 1975 e você não era nascida ainda. Quando escutei pela primeira vez os relatos no seu canal e ouvi você falando sobre o termo canídeos, eu percebi que o seu canal era um canal sério. Porque eu escutei essa palavra 47 anos atrás. Como você poderia ter inventado essa palavra do nada? Aí eu falei para minha filha. É para ela que eu vou mandar o meu relato. Voltando ao relato, minha amiga Gioconda disse para mim: não posso dizer muita coisa para você sobre a minha linhagem, Catarina. Aliás, só o que eu te disse já seria motivo para minha família matar você e a sua família inteira. Temos que viver no anonimato. Aí eu falei para Gioconda: e por que você está me contando isso? Gioconda me disse: é porque essa noite vamos embora do sítio na Surdina. Meu pai chegou de viagem ontem e já esquematizou tudo. E a minha mãe quer que eu execute o plano dela, que ela tinha traçado há anos. Eu virei para Gioconda e falei: e que plano é esse? Gioconda então falou para mim: matar você, Catarina. Eu gelei e comecei a tremer. E então continuei: Santa Mãe de Deus, você é minha amiga, como você vai me matar? Gioconda então me disse: se eu quisesse te matar, eu não teria te contado nada. Minha mãe sabia que quando me transformasse na fera, eu teria que caçar e fazer a primeira vítima. E ela escolheu você para ser a minha primeira vítima, pois eu precisava desapegar da amizade com seres humanos. Ela não queria que eu fosse como a minha avó paterna. Eu falei que eu ia fazer isso, mas eu não posso. Então eu peço a você que confie em mim. Eu, transtornada, disse para Gioconda: eu até confio em você, mas o que você pretende fazer? Foi aí que ela me disse: quero que você se corte e passe o seu sangue em mim, para que dessa maneira seu sangue fique penetrado na minha pele. Eu vou falar para minha mãe que eu matei você. Como vamos embora assim que o dia amanhecer, ela não vai saber a verdade. E não vai procurar saber, já que o seu sangue vai estar em mim. Essa será a prova suficiente para ela acreditar na minha palavra. Depois que eu for embora, você pode contar para os seus pais tudo o que eu te contei. Mas eu peço a você que você espere o dia amanhecer e procure ficar dentro de casa por alguns dias, só por precaução. Eu não sabia o que fazer, GRP, eu estava confusa, eu estava com medo, eu só tinha 15 anos de idade. Eu não sabia se eu acreditava ou não na Gioconda. Ela parecia estar falando a verdade. Respirei fundo e eu disse a ela: e eu vou me cortar com o quê? Então ela falou para mim: você confia em mim? Eu disse para ela: sim, mas o que você vai fazer? Foi aí que a Gioconda me falou: tire a sua blusa de frio. Assim que eu tirei a blusa, Gioconda fechou os olhos e se concentrou. E do nada a unha dela começou a crescer. Eu quase desmaiei. E foi a própria Gioconda que me acudiu e pediu para que eu mantivesse a calma. Com a unha grande e afiada, ela me arranhou. Ela arranhou o meu braço, GRP, e o sangue começou a escorrer. Então, ela passou o meu sangue no corpo dela. Depois, ela rasgou um pedaço da blusa dela e amarrou meu braço para que o sangue parasse de jorrar. E disse para mim: você vai ficar bem. Foi só um arranhão. E eu quero que você saiba, Catarina, que para mim você é mais que uma amiga, é uma irmã do coração. Nunca se esqueça disso. Ela me abraçou, levantou e foi embora. Eu saí do curral transtornada, coloquei minha blusa de frio e voltei para a festa. Ali, eu fiquei sentada, inerte, pensando em tudo aquilo que eu tinha ouvido, que eu tinha visto, até que meu pai veio me buscar. Minha mãe veio com ele, meus irmãos também. Eu conversei com a minha mãe e com meu pai, eles questionaram se eu estava bem, pois, segundo eles, eu parecia estranha. Esse foi o termo que eles usaram. Eu disse para eles que estava tudo bem. Me deitei com meus irmãos na charrete e me cobri, já que estava muito frio. E meus pais carregavam sempre um encerado na charrete. Eu escutava meu pai e minha mãe conversando, até que em um determinado pedaço da estrada de terra, o cavalo começou a querer empacar. E meu pai disse: ah, não. De novo, não. Será a demônia com pelos? Minha mãe fez o sinal da cruz. E meu pai, dessa vez, tinha levado a arma dele. Foi aí que ele decidiu dar um tiro para cima. E escutamos algo correr. Eu não sei se o que estava ali era a Gioconda, o pai dela ou a mãe dela. Não sei dizer, GRP. Só sei que eu estava com a cabeça coberta. E com a cabeça coberta eu fiquei, quietinha, com meus irmãos embaixo do encerado. Fomos para casa. E em casa, assim que o dia amanheceu, eu contei todo o fato corrido comigo e a Gioconda para minha mãe. Minha mãe, desesperada, viu meu braço, ficou horrorizada. Rapidamente pegou alguns guentos para poder tratar o ferimento. Eu chorava, GRP. Eu estava muito nervosa. E a minha mãe dizia: meu Deus, será que agora você também vai virar bicho, minha filha? Foi uma arranhada daquelas. Meu pai, quando soube do assunto, ficou furioso. Claro que a minha mãe estava exagerando. Meu pai mesmo disse isso. E para o meu pai, eu não ia virar bicho coisa nenhuma. Bom, GRP, meu pai, nervoso, foi até o sítio ao qual a família da Gioconda estava morando. Só que a casa estava vazia. O sítio era arrendado. Meu pai não conseguiu saber notícias da família da Gioconda. E eu percebi que meus pais surtaram. Uma semana depois que tudo isso aconteceu, eu, trancada em casa, recebi a visita da minha madrinha, que era benzedeira. Ela tinha vindo de longe para me ver. E assim que ela me benzeu e recebeu o preto velho, ele disse para mim: Fique calma, Zefia. Vai ficar tudo bem. Então ele virou para o meu pai e falou: Zefio, vem desse sítio e vá morar na cidade. Sua filha nasceu de novo. Ela poderia ter morrido naquela noite. A amiga dela, que vira bicho, salvou ela. Não casse pelo em ovo, Zefio. Agradeça a Deus e a bondade da moça Gioconda, que não é como o pai ou a mãe. Ela não é do mal. A Zefia aqui vai ficar com a marca no braço. A marca não vai sair jamais do braço dela. Mas, de resto, ela está viva e está bem. E teve um livramento, em nome da amizade que ela tinha com a Zefia que vira bicho. E foi dito e feito, GRP. Como você viu na webcam, eu tenho a marca no braço até hoje. Tô velha nos dias atuais. O braço está enrugado, mas a marca está aqui, para que eu nunca me esqueça no que eu vivi aquela noite. Outra coisa que a minha madrinha disse, através do preto velho dela, foi a seguinte coisa. Ô Zefia, você sabe por quê? A sua amiga, que vira bicho, se lambuzou com o seu sangue? Eu virei pro preto velho da minha madrinha e falei. Ela disse que foi para me salvar. Então o preto velho disse para mim, Zefia... A Zefia poderia ter morrido, Zefia. Essa é a verdade. Zefia estava marcada. A Zefia, que vira bicho, arranhou você. E arranhou de supetão, não foi? Eu disse, foi sim. E então o preto velho continuou. Ela fez isso porque precisava que você sentisse o medo. O medo deixa o sangue com um gosto diferente para esses Zefios que viram bicho. Eu perguntei para o preto velho, como é que o senhor sabe de tudo isso? Então o preto velho disse para mim, eu já morri, Zefia, mas também já vivi na terra encarnado como a Zefia vive hoje. E eu também conheci Zefios que viravam bicho. A Zefia que vira bicho não é a única que vira bicho nessa face dessa terra não, Zefia. Tem muitas outras pessoas que também se transformam nesse bicho. Eu nunca me esqueci das palavras do preto velho da minha madrinha, GRP. Eu, na minha inocência, achava que só existia Gioconda com essa anomalia. Mas não, preto velho me garantiu que existiam muitos mais bichos por aí. A minha madrinha, nos dias atuais, é falecida. Meus pais também já faleceram, GRP, mas os meus irmãos estão vivos. São mais novos do que eu e presenciaram tudo o que eu narrei para você. Você pôde conversar com eles na webcam, para que assim o meu relato fosse comprovado. Nunca mais eu vi a minha amiga Gioconda. Eu não sei se ela está viva, não sei por onde ela anda, mas se existe prova de amor fraterno e se existe irmandade, hoje eu sei que a minha amiga me deu uma prova de amor fraterno gigantesca. Com a Gioconda, eu entendi o significado da palavra irmandade. Ela traiu a família dela para me salvar e eu sou grata a ela por tudo isso, por esse ato de bondade para comigo. A mãe da Gioconda armou a cama para a filha deitar e eu era presa. Para você ver que no meu relato você tem casos de canídeos do bem e do mal. Por isso eu acredito nos seus relatos de RP. Eu vivenciei isso pessoalmente e senti na pele. Como as coisas entre seres humanos e lobisomens funcionam. Hoje eu tô velha e acredito que o pai e a mãe da Gioconda já são falecidos. Não moro mais na mesma cidade, me casei e fui para outro estado. Mas eu não vou passar a localização do fato ocorrido somente pelo fato de eu ter parentes que moram ainda naquela região. Agradeço a você pelo sigilo. Que Deus abençoe você, minha querida menina, e abençoe o seu lindo trabalho. Abraços a você e a todos seus inscritos e inscritas maravilhosos. Fiquem com Deus. Alcântara Coelho. Bom, galera de trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistras, sinistrengues, sinistras. Agradeço a minha escrita Alcântara Coelho, que muito gentilmente me enviou a sua história de vida. A você, minha amiga querida, um #treva beijos. Meus amores e amoras, recadinhos para vocês. Primeiro, convido vocês a baixarem o aplicativo no Play Store da Rádio Carvalho News. Bora pra Rádio Carvalho News, que é uma rádio maravilhosa e eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar. Eu ouço essa rádio e recomendo. Quero também que vocês vão até o canal da minha prima Jéssica. Digita na barra de ferramentas aí do YouTube, Jéssica Rebouças Tarô. E vão lá, se inscrevam no canal, deixa o curtir, like, compartilhe os vídeos e deem uma força para a prima Jéssica crescer aí no nosso maravilhoso YouTube. Não é um canal de terror, mas é um canal de tarô, onde ela traz aí os tarôs do signo zodíaco. Tenho certeza que vocês vão amar, meus amores e amoras que eu amo. Também vou convidar vocês, caso vocês precisem de um curso especializado, seja de carga invisível, MOP, escolar, emergência, coletivo, temos aí o curso da minha amiga Kátia. A Kátia, ela é vendedora de cursos online. Se você precisa de um curso online, assim como eu, GRP, que trabalho com van e renovei o curso online com a Kátia de escolar e coletivo, assim como outros cursos que ela tem para oferecer, bora lá! Anote aí o WhatsApp da Kátia, 12988110267. Não importa o estado que você mora nesse nosso Brasil, a Kátia com certeza vai conseguir ajudar vocês. E tem uma coisinha especial para vocês, Mistérios da Escuridão. Se vocês adicionarem a Kátia, fizerem o curso com ela e falar para ela: ô Kátia, eu conheci o seu curso através do Eu Vocês Mistérios da Escuridão da GRP. Ela vai dar um desconto para vocês, meus amores e amoras. Qualquer dúvida, estou à disposição no meu WhatsApp particular. Desde já a vocês, gratidão. # salve especial para eles, os membros do Eu, Você e os Mistérios da Escuridão. Edu Gomes, Ivete Fagundes, Marcos Souza, Fernando Aparecido da Silva. # salve também para Maria de Socorro Silva, Giuliano Antoni, Danúzia Gonçalves, Doutora Jane Lima, Maria Galbo, Chiles Afalam, Glayson Rodrigues, Evaldo Ribas, Vandiva Lima de Almeida, Clau Maciel, Simone Lima, Chiles Afalo, Silmara Santos, Maria Joana de Paula, Rosana Ramos, Franklin Manuel, Jaqueline Vieira, Hermira Eustáquio da Silva, Ulisses Vieira de Melo, Alair Moraes, Aloísio Júnior, C.V, Elizabeth Mino, Conceição Badaro, Minas Gerais, Nilce do Lago, Ana Cláudia de São Gonçalo, Rio de Janeiro, Nilton Franzon, Carlinha, Diva do Paraná. O grupo da Anarquia Bruxítica Irmãos Metralha Místico, Mazinha Ragno, Eliana Nodera e seu filho lindo Konosuke Nodera do Japão, Cláudia Montoro, sozinho das filhas Lei Rafa, Rodrigo Souza, meu amigo Pleide, Karina Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha Yasmin Diva do Milchiqueque, Elias André e seu filho lindo Elis André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme, Rose Rodrigues, seus filhos lindos Rebeca Vitória Itauã, Fernando Alves Xavier e sua linda filha Gabi Xavier, Lucimari Silva da Bahia, Alex Cavaleiro do Leão e sua mãe linda, Dona Margarida, Jaqueline Majesques de Curitiba, Paraná, do Céu Cândido e seu filho lindo Gabriel, Felipe Daniel Carvalho, Letícia Carvalho e sua linda sobrinha Brenda, Cici das Estrelas, seus filhos lindos Elvis, Rebeca e Felipe, meus amores e amoras que eu amo. O # salve é simples de você ganhar. É só você comentar o último relato postado. Automaticamente, eu vou mandar um # salve para vocês no próximo relato que eu postar. Sem mais, gratidão, GRP.